Eu sou Elizabeth Manja, fundadora e gestora do Instituto Territórios Diversos e da Biblioteca Estação 67, que foi inaugurada no dia 16 de julho desse ano de 2022. O Instituto Territórios Diversos atua na comunidade de Nova Sepitiba há mais de 6 anos. Nós começamos com um sarau literário em praça pública, dando oportunidade para que jovens pudessem demonstrar os seus talentos, recitar suas poesias, cantar músicas. E a partir desse sarau na praça pública, nós conseguimos a concessão para poder ocupar esse imóvel e inaugurar aqui essa biblioteca, que é a primeira biblioteca do bairro de Sepetiba. É a primeira biblioteca inaugurada nessa comunidade de Nova Sepitiba, com um acervo de mais de 2.000 obras. Nós estamos falando aqui de obras da literatura infantil, da literatura infanto-juvenil, da literatura adulta. São mais de 2.000 obras totalmente disponíveis e de acesso democrático e gratuito para toda a comunidade, todo o bairro de Sepitiba. Aqui, crianças, jovens frequentam diariamente a nossa biblioteca e têm acesso à leitura, a livros, ficam aqui lendo, ficam aqui brincando e inclusive podem pegar também exemplares, levar para casa, né, como forma de empréstimo. E o Instituto Territórios Diversos também realiza diversas outras ações, além dessa biblioteca, dessa verdadeira democratização do acesso à leitura. Nós também promovemos projetos para mulheres, projeto para crianças, projetos para jovens. Então, o que eu tenho a dizer é que eu estou muito feliz. Toda a comunidade saiu ganhando com a inauguração desse espaço maravilhoso. E é uma vitória. É uma vitória que todos nós temos que comemorar. É uma vitória para a Zona Oeste, uma vitória para o bairro de Sepitiba e uma vitória principalmente para a comunidade de Nova Sepitiba.